Agora você vai curtir, dançar e fazer a festa. Bolson Equipadora. E aí pessoal do meu canal, beleza? Quem fala aqui é Bolson Equipadora. Tem mais uma dicasinha aqui hoje, ó. Vamos lá. Como codificar o som original do Agile, que ano 2009. Vamos ver aqui. Aqui, ó. Tá o código aqui, ó. Cadê? 5764. Você faz isso, ó. No número 1, você bota o primeiro número, que é isso aqui, ó. 5 7 6 4. Passou, peraí, calma. 64, né? Peraí, calma. 64. Pronto, depois é só você apertar esse botão aqui pra baixo, ó. E segurando pra baixo. Agora, aí, valeu. Até a próxima aí. Curta, comenta, compartilha aí, faz o que tu quiser pra ajudar esse canal a crescer. Fui. Isso é Bolson Equipadora.